Fala aí, amigos! E aí, seus tops? Como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Sua Vitória, sua bênção, tudo na paz. Quero agradecer a todos vocês, a Deus primeiramente pela oportunidade, a vocês pelo feedback dos nossos últimos vídeos. Bom, Marcos capítulo 8, versículo 6 e 7. 5 e 6. E Jesus lhes perguntou: quantos pães tendes? Responderam eles: 7 pães. Ordenou ao povo que se assentasse. E tomando os 7 pães, partiu-os após ter dado graças. Galera, essa daqui é a segunda multiplicação. A primeira foi de pães e peixes. Essa apenas de pães. O que mais me deixa mais aguça os meus sentimentos e o que mais me faz prestar atenção nesse texto é que Jesus, mesmo sendo Deus, ele agradeceu por aquilo que ele tinha. O que Jesus queria nos ensinar? O princípio de tudo na sua vida. Se você quer se dar bem, se você quer ser alguém próspero, se você quer, cara, ser alguém bem sucedido na sua vida, você precisa ser grato por aquilo que você tem, mesmo sendo pouco. Porque Jesus, tendo pouco nas mãos, agradeceu a Deus por aquilo que tinha e aí aconteceu a multiplicação. Então, um dos princípios para que haja multiplicação é o agradecimento. Então, cara, tenha esse princípio na sua vida. Seja grato, não só a Deus pela vida, mas também às pessoas ao seu redor. Jesus disse assim, ó, ame o teu próximo como a ti mesmo. Então, seja grato às pessoas também. Beleza? Então, a partir de hoje, carregue consigo esse princípio. Seja grato por tudo, aonde você estiver. Beleza? Então é isso aí. Galera, como todos já sabem, em todos os vídeos eu falo, nossas aulas pelo WhatsApp, graças a Deus, têm dado muito certo. Esse mês, de outubro no caso, nós estaremos sorteando esse lindo crash de 20, Special Jazz, ok? É um crash paper thin, ele é bem flexível, né? E cara, ele tem um som incrível, olha isso aqui. Balançando. Incrível, incrível, incrível. Funciona também como ride. Um ride assim bem dark mesmo, né? Enfim, nós estaremos sorteando ele para os alunos do mês de outubro, tá? Então se você tem interesse em participar das aulas e também do sorteio, meu WhatsApp está na descrição do vídeo e também nos comentários. Tem um link direto que é só você clicar e já cai lá, tá bom? Nossas aulas serão sobre Ghost Notes, tudo relacionado a Ghost Notes. Por que você deve aprender, os princípios que você deve aprender para executar as Ghost Notes. Também na esquerda, na direita, ou na esquerda e na direita. Beleza? Então a gente vai trabalhar as duas mãos ao mesmo tempo. Certo? Então vamos lá. Pensando nisso, e já dando uma introdução aí do que nós teremos nas nossas aulas pelo WhatsApp de outubro, vou passar uma frase aqui para vocês onde nós usamos muito Ghost Notes. Beleza? Nossa frase vai começar no tempo 2, nós vamos tocar o tempo 2 normalmente com a caixa, aqui com a esquerda, e já começaremos aí as sequências. Então vai ser esquerda, esquerda do tempo 2, esquerda, direita, direita, esquerda, esquerda, ghost, beleza? Perfeito? Bumbo, bumbo. Essa sequência aqui a gente vai fazer duas vezes, beleza? Bumbo, bumbo, esquerda, direita, esquerda, esquerda, direita, direita. Então esse ciclo a gente vai repetir por duas vezes, ó. Beleza? Então desde o começo. Acabou as duas gotas aqui na direita, a gente vai fazer bumbo, direita, esquerda, crash, ou bumbo, esquerda, direita, crash, aí fica a seu critério, beleza? Fazer bem devagar. Acabou?
Acabou a frase. Essa é a frase. Certo? Vamos aplicar uma música. Música para onde iremos nós, Gabriela Rocha, beleza? É, já vamos colocar aqui no lugar onde a gente já aplica a frase, beleza? Vamos lá. É só chamar a gente lá no Whats. E bora também participar do sorteio desse crédito, porque ele é animal, dá até dó de sortear. Deus abençoe, galera. Tamo junto, filho. Beijo!